already told you, you can't go on like this. Red lips and kisses, you got me coming for you. Guess I hardly know you, you're off limits. But I take a twist, I think I'm falling for you.
especial. E assim sendo, se eu pudesse escolher uma flor que se assemelha com a personalidade da Maria Eduarda, sem pestanejar, seria aquela flor Maria Fecha a Porta, que quando é tocada de maneira abrupta ou indelicada, se enclausura de maneira mais simples, apenas se fecha em seu próprio casulo, digamos assim. Facilmente, esse modo de ser apenas desta planta pode definir bem a Duda, que pouco é conhecida por suas muitas palavras ou grandes discursos, mas tão conhecida por seu silêncio contínuo e seu modo até arisco de ser. Porém, isto em pouco ou nada descreve de maneira aprofundada sua personalidade. Logo, o que quero dizer é que, quando a Duda é tocada, seja por palavras ou atitudes de amor, a mesma se abre, demonstrando que dentro dela há um lindo aroma que se exala com uma imensa característica, que é o amor. O pandeiro e o cavaquinho. Devagarinho, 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 devagarinho.